E aí, pessoal, no vídeo de hoje tem bastidores da vitória de São Paulo e Ceará, um pouco mais aí do futebol jogado pelo São Paulo e, claro, novidades do mercado da bola. Igor Gomes dando tchau pro tricolor. Acho que eu vi muita gente feliz aqui nos comentários, né não? Então, vambora pro vídeo. O pênalti, né? O João Ricardo pegou o pênalti. É. Aliás, o João Ricardo fez uma bela defesa no Belíssima. Pênalti e pegou a bola depois da sobra, né? É, com um gol bonito do Nicão, o Ceará deu trabalho, gente. É. O Ceará deu muito trabalho. A gente já sabia, trabalho. Né? Lógico. É, no, isso aí já era pedra cantada. O São Paulo tem alguns vacilos defensivos que chamam a atenção, que causam problema para o seu torcedor de uma forma geral. Enfim, o São Paulo Futebol Clube ganha, é uma vitória importante. Fato. Leva um resultado importante. O gol do Nicão é muito bonito, ó. Arruma o espaço e bate. Espetacular. Foi mal o goleiro na bola? Não, não foi bonito. Tá. Porque o zagueiro tá na frente dele, ó. Ele não consegue ver. O cara não esperava. Ele não consegue ver a bola, ele só vê quando sai. E quando sai, ele já virou passageiro. Né? E esse lance aí, que é o lance do pênalti, do Vitor Luiz no Caleri, ele toma cartão amarelo. Não tem erro, né? Cara, o Caleri bate mal e depois ainda o goleiro faz outra boa defesa. Exatamente. Fez duas ele tá se defesas. Recuperando, olha lá. Pá! Consegue. Mas foi em cima, homem tá se recuperando, tá levantando ali. O Igor Vinícius, que ainda conseguiu a finalização depois da cobrança do pênalti. O resultado é importante pro São Paulo. É bom. Porque jogar com essa vantagem lá em Fortaleza, eu acho que é positivo para o São Paulo. Mas ficou aquela expectativa e até aquele gostinho de que o São Paulo poderia mais. As duas competições, né? Contra o América 1-0, contra o Ceará 1-0. Mas jogou melhor ontem, não, do que contra o América. Mas é pouco. Jogo muito equivalente. Nos dois casos, eu acho pouco. Eu acho que chance de perder também na volta de um gol de diferença tem que ir para o pênalti. Principalmente para essa equipe do Ceará. Pois é, não é pequena. O Vina tomou conta no meio campo no segundo tempo. É pouco e o Rogério mesmo citou no final, na entrevista, assim, que no Brasil o trabalho é julgado por resultados, né? Ninguém quer saber de nada. Então, que se ele passar, ok, fez 1-0, 1-0 é uma vantagem? Óbvio que é uma vantagem. Ah, mas se ele passar numa ou nas duas, enfim, aí vão dizer que o trabalho foi bom, mesmo que não ganhe no final. Mas que se não passar, aí o trabalho é uma porcaria e tal. Aí o cara fala, tá vendo? Mas tinha que ter ganho de dois, aí perdeu um pênalti. Ah, podia ter ganho assim melhor e tal. Eu acho pouco nos dois casos. Acho que é uma vantagem, mas agora é fora, né? Então, assim, fez a lição de casa? Fez. Meio rascunhada, precisou dar uma borracha, sabe? Sim, não foi aquela caligrafia legal de falar, ó, fiz a lição de casa, o professor tá aqui. Pessoal, nunca tá satisfeito, né, cara? Não tá mesmo. Pelo menos é uma vitória, gente, pelo amor de Deus. Não, principalmente contra o Ceará. Uma coisa interessante que ele falou, mas eu acho que ele fez certo, seria muito difícil, que ele pensou em colocar o Reinaldo para bater o pênalti. Para bater o pênalti, foi. Pô, mas o cara tá sem jogar um mês. Não, e o primeiro toque na bola, ele tem que fazer umas embaixadinhas ali para sentir o peso, né? Pressão. É difícil. Você colocaria? Não. Eu acho que ele foi bem não colocar. Não é basquete, o cara entra e sai, entra e sai. Basquete, o cara já jogou um pouquinho, volta, vai lá e tal. Ali, não sei. Eu acho que ele fez certo. Mas enfim, achei legal ele falar que chegou a tempo pro alto, que nem fez contra o Palmeiras. Naquele caso, contra o Avaí. Foi contra o Avaí, né? Uhum. Que o Reinaldo estava em campo. É, aí é diferente. E aí o Reinaldo deu a bola pro Caleri. Foi aí que o Rogério ficou bravo. E aí deu aquela polêmica toda, né? Mas o Reinaldo estava em campo. Estava em campo. É diferente. Sim, estava em campo. Mas o Caleri bateu aquele pênalti lá no aeroporto, porque aquele é o gol do aeroporto. Foi. Ele deu um bico lá no aeroporto, não foi? Ele não deu um bico no sentido da ponte Ercílio Luiz. Ele deu um bico na direção do aeroporto. E foi um bico mesmo que ele deu na bola. Agora, ontem ele ficou escolhendo o canto e mostrou pro goleiro onde ia bater. Ô, Pascal, uma coisa é ser o segundo batedor. A outra coisa é bater bem. O Rogério tá ali no dia a dia. Para ele pensar no Reinaldo... Ele já sabe que... É sinal que o Caleri não deve ser alguém tem que começar a treinar desde o Olha, você foi aí num ponto importante. Se ele chegou a perder... Djalminha batia a pênalti. E ele falou que podia ser o Nicão. Porque assim, o cara quando é artilheiro, ele normalmente ali bate pênalti. Mas uma coisa é bater bem. Ele bate, tem confiança. O cara é goleador, tá acostumado em fazer gol. Mas assim, se você reparar os pênaltis que o Caleri bate, mesmo quando faz... É bem diferente do Reinaldo. O Reinaldo pode até perder pênalti, mas você vê a confiança que ele vai, a batida que ele dá na bola. Claro. Ele tem o canto direito, tem o canto esquerdo, bate no meio do gol, ou seja, é demais pra confiança. Reforçar o que você agora, falou, ao mesmo tempo, assim, eu como fui batedor de pênalti, pô, você tá no banco, pô, entrar pra bater um pênalti é esquisito. Entra assim, frio, né? Frio, é complicado. É uma situação que não é normal, né? No futebol não acontece isso, então... Se ele pensou é porque ele queria realmente esse segundo gol para dar essa vantagem. Dar essa tranquilidade. Não, e reforça tudo que o Djalma está falando. Se ele pensou, é porque a confiança no Caleri já não é das maiores, como mesmo ser o segundo.
E a terceira coisa que ele falou, podia ter batido o Calleri ou o Nicão. Ou seja, já não há uma diferença ali entre tirando o Reinaldo. Opa! Tirando o Reinaldo, você já não sabe quem vai bater mesmo, entendeu? Mas o Djalma tem razão, ele cai, hein? Mesmo sendo um craque bater pênalti, que nem o Djalma, você entrar só pra isso. Te lembra do Zico que tinha acabado de entrar. 86, né? 86. Frio. Pênalti durante a Copa do Mundo. Depois das cobranças, ele fez. Ele já estava aquecido. O Rogério Ceni falou. É isso que você está falando aí, ó. Se não passar, vai ser terrível e tal, etc. Ah, isso, é. Vamos lá, Rogério. Fala aí, meu filho. De maior resultado no Brasil, só isso mesmo. Nas duas próximas quartas eu posso te dizer como foi o balanço. No futebol brasileiro, o balanço não se faz pelo que você joga. E sim, se você classifica ou não. É isso aí. Se classificar, fantástico. Se não classificar em nenhuma das duas, terrível. No futebol brasileiro não tem avaliação sobre trabalho. Quer dizer, eu posso fazer a minha, eu sei. Para mim é um prazer trabalhar todos os dias com eles. Acho que a gente tem muito a evoluir, como o Nicão falou. A gente tem coisa mais atenção para ter em alguns momentos. Nas bolas paradas, nós trabalhamos muito essa semana bola parada. E não conseguimos fazer o que a gente desejava em bola parada. Então a gente sempre tem para evoluir. Mas assim, vai ser bom se classificar. Vai ser mais ou menos se classificar em uma, e vai ser tenebroso o trabalho do ano se não classificar em uma das duas. Essa é a avaliação pura e simples que a gente sabe que é feita por todos. E agora é reservada para aqueles que estão dispostos a pagar o preço. Vocês estão dispostos a deixar até a vida inscrição hoje? Sim. Então vamos para agora! Bastidores! Detalhe, detalhe! Vambora, vambora! Responsabilidade é nossa, vamos em casa! Vamos começar com tudo, bora, hein? Bora! Nenhum do meio com a bola, quem tiver com a bola vai ficar marcado. A gente precisa jogar, rapaziada, pra vencer o jogo, precisa jogar com a bola no chão, hein, velho? Vamos! Todo mundo é importante pra caralho! Põe na cabeça de vocês! Pra ser campeão, todo mundo é importante! Bora. Tem 11, não, tem time junto, rapaziada! Time junto, bora! Falta vontade, rapaziada! Do começo ao fim! Primeiro tempo mais difícil, né? Porque eles encurtaram bastante a nossa saída de bola e aí a gente não estava conseguindo achar soluções. Uma hora ou outra que a gente conseguiu botar a bola no chão, trabalhar bem, a gente conseguiu chegar no gol deles. Mas no segundo tempo, a gente veio aqui para o intervalo, o Rogério passou para a gente que a gente podia melhorar. A gente, no segundo tempo, conseguiu melhorar bastante. Ah, o Rogério, um cara, né, que conhece muito bem o São Paulo e antes de entrar eles. Me passou a confiança, como para todos os outros ele passa, de entrar e fazer o nosso melhor. E pude hoje fazer o meu melhor com um gol e ajudar a nossa equipe aí a levar essa vantagem para Fortaleza. Belo, bate, que dominou, bateu e fez o golaço! E gol! É um golaço! Nicão. Muito feliz Big pelo night. Pelo gol, né, principalmente pela vitória, de poder ajudar o grupo, de poder ajudar meus companheiros no jogo com gol. Aí para mim sempre vai ser motivo de muito orgulho, de muita honra, de poder dentro do nosso estádio, antes do nosso torcedor poder fazer gols. Acho que foi importante ter feito o gol, mas não tem nada decidido. Temos outros 90 minutos dentro da casa deles, lá em Fortaleza, mas antes disso temos o Flamengo, que é outro jogo dificílimo. Então é descansar, né? Ver aquilo que o Rogério tem para nos colocar, para poder melhorar, de que forma ele irá jogar contra o Flamengo, para depois aí sim pensar novamente no Ceará, que será outro jogo muito difícil. Yeah.
é muito mais do que um pênalti feito ou perdido. Um time, no momento que ele mais precisa, ele vai e ajuda o companheiro e tem energia. E é o que nós vamos fazer nas duas situações, tanto lá em Minas quanto no Ceará. Nós estamos combinados ou não? Sim. Um time ajuda, quando um cai, os outros ajudam ele a levantar. Isso é um time. Isso. Nós estamos combinados sobre isso ou não? Sim. Um time ajuda o companheiro num momento difícil. E é o que nós vamos fazer, ok? Bom, acho que o Rogério está certo. Acho que esse é o espírito de companheirismo. Acho que é o que a gente tem que trazer para dentro do nosso grupo. E falar o que do John? John é nosso artilheiro, já salvou a gente tantas vezes. E hoje a gente ganhou o jogo de 1-0, podia ter a vantagem de 2. Mas acontece, são coisas do futebol. Bom, fico feliz de estar tendo essa sequência, né? Sequência boa. Jogando bem, consistência muito boa nos jogos. E claro também que a confiança com o Rogério me passa. Acho que facilita bastante também, porque é um ídolo do clube. Assim como nós perdoamos aqueles que nos têm ofendido. Sentiu, hein? Para fechar o vídeo com mais uma informação exclusiva, Igor Gomes não renovará seu contrato com o São Paulo. A pedida do meia para ficar no tricolor foi considerada completamente fora da realidade. E olha que São Paulo e Igor Gomes tentam chegar a um acordo há vários meses. O vínculo se encerra em 30 de março e a partir de 1º de outubro ele já pode assinar um pré-contrato. Ouvi de uma pessoa importante no São Paulo que ele quer um salário compatível ao do Caleri, que se tornou recentemente o jogador mais bem pago do elenco do tricolor, além de luvas que fariam dele uma espécie de jogador contratado pelo São Paulo. Luva é o prêmio pela assinatura do contrato. Como o Igor Gomes se entende, entre aspas, livre, ele gostaria de ser comprado pelo tricolor com o pagamento dessas luvas. O São Paulo entende que não há a menor possibilidade de aceitar esses pedidos. Afinal de contas, criaria internamente uma enorme desproporção para futuras renovações de contrato. Então, a menos que o Igor mude radicalmente a sua pedida, não vai haver a extensão desse vínculo. Por que que o Igor Gomes tem sido tão intransigente nas tratativas? Porque ele e sua família decidiram que é hora de ir para a Europa. Está completamente descartada também a chance dele jogar em outro clube brasileiro. Juliano Bertolucci, que é um empresário do atleta e muito próximo do Júlio Casares, já tem autorização para buscar times interessados no velho continente, nas principais ligas, francesa, portuguesa, italiana, espanhola e inglesa. Pintando qualquer proposta bacana, o Igor Gomes deve assinar um pré-contrato a partir de 1º de outubro para se mudar, sem deixar qualquer centavo ao tricolor, a partir de abril do ano que vem. Ah, só para arrematar sobre o São Paulo, queria contar mais duas informações. O Igor Gomes recebe apenas R$100 mil por mês. Salário incompatível com a condição de protagonista que ele tem no time de Rogério Ceni. Tudo mas bem, esse mas salário o baixo dá, né? Se deve ao fato de o São Paulo há meses tentar a renovação de contrato sem sucesso. Outra coisa importante, na terça-feira, o representante do Luizão, zagueiro que também está em fim de contrato, esteve no CT da Barra Funda para tentar a prorrogação do vínculo. E o São Paulo foi avisado na oportunidade que o Fulham, da Inglaterra, é só mais um dos interessados no atleta. Fulham, Porto e Benfica já assinaram com a intenção de levar o Luizão de graça, assinando o pré-contrato. Como o vínculo dele se encerra em 30 de janeiro, o Luizão, desde a última segunda-feira, já pode assinar um pré-contrato. E o São Paulo também entende que há pouca chance de extensão desse vínculo. Bora falar agora sobre São Paulo e Corinthians, repercutindo um levantamento feito bem legal pelo Rodrigo Vessone. Vessone compara quanto Corinthians e São Paulo faturaram com jogos em casa nesse meio de semana. O Corinthians jogou na terça-feira contra o Flamengo, Libertadores da América, para 45.159 torcedores e uma renda bruta de R$5.300.000. 45 mil pessoas, 5 milhões e 300 mil reais. Rapaz, hein? São Paulo jogou contra o Ceará na quarta para 52 mil pessoas e uma receita bruta de 2 milhões e 900 mil. A diferença está no ticket médio, no valor médio de cada ingresso. No jogo do Corinthians, o ticket médio foi de incríveis R$ 119,00. Que assalto! Já o ticket médio do confronto no Morumbi foi de R$ 56,00. Existem algumas explicações básicas. Um disputa a Libertadores da América com um clássico contra o Flamengo. O outro joga a Sul-Americana num jogo contra o Ceará. Mais do que isso, o fato de o Morumbi ser maior permite ao torcedor do São Paulo poder comprar ingressos mais baratos. A Arena do Corinthians, com sua capacidade máxima atingida com esses 45 mil torcedores, e o timão pode se sentir mais confortável para aumentar o preço do ingresso. Só antes de mudar de assunto, considerações finais. O Corinthians, desses R$5.300.000 brutos, vai ficar com mais ou menos R$3.500.000 de arrecadação líquida, tirando todos os impostos. Já o São Paulo, no confronto contra o Ceará, vai ficar com cerca de R$2 milhões dos R$2.900.000 arrecadados de forma bruta com bilheteria. Acho que não dá para reclamar. Os dois clubes, uma situação confortável no que diz respeito à arrecadação. Bora falar sobre... E aí, pessoal, vamos começar falando essa história aí do Igor Gomes, né? Até entendo, o São Paulo já vem há um bom tempo, quase um ano tentando renovar com o jogador. O jogador colocando diversos empecilhos, antes era Wagner Ribeiro, o empresário do jogador, ele mudou pro Bertolucci. Era melhor deixar claro, eu quero ir pra Europa, tchau e benção.
Houve a proposta na época do Botafogo, mas o São Paulo não aceitou, porque é um dos queridinhos do Rogério Ceni. E agora, como o próprio Nicolau falou, o Casares já liberou. Qualquer proposta, qualquer merreca que vier, o São Paulo aceita. É impressionante, né? Entra a diretoria, sai a diretoria e não se aprende, né? O São Paulo vai perder dois jogadores da base, mais dois de graça. O Toró saiu de graça, o São Paulo vai ficar com 25% de uma futura venda. O Toró foi até apresentado para o Panathinaikos. O Marquinhos foi pro Arsenal. O Vitinho foi pro México. E assim, não se fala nada, não se cobra nada. É, ser presidente do São Paulo, né? Ser gestão do São Paulo é uma beleza, né? E aí, depois não se sabe por que a dívida do São Paulo aumenta. É isso, simples assim. Incompetência dos dirigentes. É o que o Rogério disse que tinha que ter sido feito. Jogador que não renovar na base não joga no profissional, ponto. E aí não tem que colocar desculpa agora que é culpa do Leco, não. O Júlio Casares vai fazer agora no final do ano 2 anos de gestão. Inteira a responsabilidade do dirigente, que só aparece na vitória. Só aparece na vitória. Quando é com relação a esses assuntos espinhosos, você não sabe onde está Júlio Casares e companhia. Então é isso. Entendo também que acho que o Igor Gomes e o Nestor já deram, mas que o São Paulo tenha pelo menos um benefício financeiro, né? É o mínimo, né? O Nestor que parece aí tem sondagens do Bet. Talvez para a janela do final do ano. Veremos, veremos. Mas mais uma pataquada da diretoria do São Paulo Futebol Clube. Falando em São Paulo, São Paulo que amanhã tem a disputa aí contra o Flamengo pelo Campeonato Brasileiro. Deve vir um time mesclado. O Caleri com esse machucado no rosto e ficou nítido o abatimento do jogador após o jogo contra o Ceará. Eu acho que talvez o Rogério deva poupar o jogador. Então vamos aguardar aí novidades. Ah, jogo duríssimo. Flamengo que tá lá em cima. Flamengo que tá voando. Flamengo tem mais de 2 times, né? Então, São Paulo tem jogos dificílimos pelo brasileiro. São Paulo não tem respiro jogando 3 competições. E quando cai no brasileiro, nunca tem adversário fácil, nunca tem jogo fácil. Quando é com um time menor, é aquela dificuldade de vencer. Quando é com um time maior, é aquela dificuldade de vencer. Então é isso. Em relação aos resultados de 1-0, é uma vantagem. Ao menos é uma vantagem. Eu lembro que quando o São Paulo, por exemplo, na época de Diniz jogava bem e não fazia resultado, o que adiantava? Pelo menos agora não está num momento tão bom, não joga tão bem, mas consegue fazer resultado mínimo. São Paulo que desde maio não consegue vencer nenhum adversário brasileiro por mais de 2 gols de diferença, que é o jogo do Atlético Paranaense, né? Uma dificuldade imensa de matar as partidas. Veremos aí, meio de semana que vem, jogo duríssimo, as quartas de final do Sul-Americano contra o Ceará, depois você tem Bragantino, no fim de semana novamente, no Morumbi. E depois, outro jogo duríssimo em BH contra a América Mineiro pela Copa do Brasil. Ambos aí, o São Paulo podendo passar para as semifinais. Então é isso. E só para fechar esse vídeo, fica uma estranheza, né? O Rafael Bustos já está no Brasil e ontem não se falou no nome do jogador. Expectativa imensa da apresentação do jogador e não se fala nada de Rafael Bustos. O Rogério Ceni deu uma de João sem braço. Também de Ferrarese ficou uma coisa meio... Ferrarese está divulgando a impossibilidade na Europa, São Paulo aguarda. Estranho, né? Sei que toda novela do São Paulo é longa, mas normalmente tem notícias, né? Ainda mais quando o jogador chega na capital paulista, né? Mas veremos, vamos ficar de jogo aí hoje se ocorrerão novidades aí sobre Nahuel Bustos e Ferrarese aí, os prováveis futuros jogadores de São Paulo. Então é isso, pessoal. São Paulo não para, São Paulo tem novidades, sejam boas, sejam ruins, né? E é isso, por isso que tem vídeo no canal todos os dias. Eu sou o Marcelo Mazorra do canal Mazorra SPFC. Se você quer ficar ligado nas últimas, as notícias, as novidades do São Paulo Futebol Clube, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho para notificações. Se puder nesse vídeo, deixa aquele likezão, tá ok? Lembrando que se você entrar na página do canal, agora a gente também tem um canal de membros. Então se você puder apoiar, seja muito bem-vindo. Se não, dá aquela inscrição, marca o sininho, curte o nosso vídeo e acompanha aí. Por favor, deixe seus comentários, deixe seus feedbacks, que é importante aí para o andamento do canal, tá ok? Então é isso, uma ótima sexta-feira a todos e valeu! Quer aprender a ter resultados como esse na internet sem precisar aparecer em vídeos no YouTube? Então clica no botão aqui embaixo, faz a sua inscrição no meu treinamento Ranqueamento de Vídeos no YouTube, o Pulo do Gato, que lá eu vou te ensinar tudo que você precisa saber para trabalhar com o YouTube em vídeos onde você nem precisa aparecer.